Uma matéria é fácil, você pegou o esquema aqui, você vai ver que é bastante fácil, tranquilo, tá? Seguindo aí então a aula passada, nós começamos com balanceamento pelo método de tentativa, e agora hoje a gente vai começar com balanceamento por oxirredução. Como é que nós fazemos esse processo? Para quem for fazer a prova da Unifenas, que são só dois alunos aí, parece, né? Essa matéria é importante, tá? Muito importante na parte de química aí, o balanceamento por oxirredução. E já adiantando que a prova da Unifenas, ela foi bastante centrada também nas aulas iniciais que vocês já tiveram esse ano, tanto comigo quanto a Ana, quanto com a Ana. Então, para quem for fazer a prova da Unifenas agora em maio, não vai ter nenhuma dificuldade com relação à matéria de química, tá? Que é a matéria basicamente que vocês viram aí no livro 1. Inclusive, até atomística em homenagem à Sofia, né? Ela já falou que não caía, então vamos fazer uma homenagem à Sofia, vamos colocar atomística também. Mas, enfim, quando nós estamos aqui diante do método redox, ou quando nós vamos fazer aqui o balanceamento por redox, eu selecionei aqui alguns slides que eu montei em função da apostila de vocês aí, para a gente observar alguns detalhes interessantes, para a gente entender o que que está acontecendo quando eu estou fazendo esse balanceamento. Então, na aula passada, uma coisa bastante importante que a gente aprendeu, toda vez que ocorre oxidação, nós temos então um aumento do NOx, ou seja, você tem um aumento das cargas positivas e, naturalmente, você tem uma perda de elétrons, tá? E na oxidação, outra coisa interessante, vocês não podem esquecer, oxidação, você tem um ganho de oxigênio, tá? E quando toda vez que você tem um ganho de oxigênio, você tem uma perda de hidrogênio. Também outro detalhe interessante. Já na redução, o que que nós vimos? Nós vimos uma redução do NOx. Então, reduziu o número de cargas positivas. O que que isso significa? Significa que nós tivemos um ganho de elétrons, tá? Então, se reduziram as cargas positivas, é porque você ganhou cargas negativas. Então, esse princípio é muito importante, porque na oxidação, quem sofre a oxidação, nós chamamos de agente redutor. E quem sofre a redução, nós chamamos de agente oxidante. Então, a gente vai estabelecer essas condições para a gente realizar agora, em algumas equações que nós estávamos fazendo, por exemplo, na aula passada, em que muitas vezes não bate, né? Fala assim, ah, Zé, não bate, não estou conseguindo fazer o balanceamento dessa equação, tá? Aí você fica meio em dúvida, fica aquele problema, etc, tal. Então você fica naquela situação, né? Como não bate, aí você tem que ver se algum elemento, como eu mostrei para vocês da equação, se alguma substância que está participando daquela equação, se ela está sofrendo oxirredução, né? Se tiver sofrendo, você vai utilizar esse método aqui para o balanceamento, e através desse método aqui você vai conseguir fazer o balanceamento de uma forma muito simples e bem direta. Uma outra informação para vocês, para eu não esquecer, que eu, cara, inclusive, já falei com o Vanderlei agora, a partir da semana que vem, as nossas aulas de segunda-feira à tarde, no final da tarde, que é aquela aula que vai das 3h20 às 5h, hoje tem normal, não vai mudar nada hoje, tá? Mas a partir da semana que vem, esses dois horários nossos, eles vão para terça-feira, 1h30. Então, na terça, a 1h30, esses dois horários. Por quê? Porque vai começar o cursinho, né? Esse período aí de 8 semanas aí do pré-vestibular da Unifenas. Como vai começar esse pré-vestibular? Pré-vestibular não, revisão. Revisão para a prova da Unifenas de 8 semanas, vai ficar muito apertado, porque na segunda já tem 10 aulas aí, eu teria que dar mais 2 aulas às 6h às 7h30. Então, ia ficar muito apertado para mim, não vou ter voz, né? Já estou velho já. E dar 12 aulas num dia, não estou aguentando mais não, entendeu? Voz vai embora, etc, tal. Então,
Aí o Vanderlei ele vai fazer essa alteração a partir de semana que vem. E eles estão também esperando aí a possibilidade, ainda, não tem nada definido, mas acabei de falar com ele e estava até perguntando se eu achava que se existe a possibilidade de já na semana que vem retornar, né? Porque a onda roxa acaba semana que vem, se a gente tem alguma possibilidade de retornar às aulas. Vamos aguardar para ver, né? Isso depende também da posição municipal, etc. tal, né? Mas vamos aguardar. Quanto antes. Eu acho que tudo isso envolve a questão da vacinação. Né? Se tomar aquela medida que foi tomada em São Paulo, no sábado, começou a imunizar os professores, não é nada de difícil, porque se for pegar, por exemplo, São Paulo tem 350 mil professores, né? Não vai fazer, não vai alterar tanto assim a vacinação e vai resolver o problema, de certa forma. Né? Então, eu acho que é bem mais simples vacinar professor assim que resolver essa impasse de ter que parar, voltar, e embora agora, como não tem tantos mais vetores, pessoas mais velhas para o vírus circular, agora está circulando, aumentou em 1.200% a circulação em pessoas mais jovens. E eu acabei de receber a notícia aqui, um conhecido, muito próximo, desde criança, que era conhecido, acabou de falecer com 29 anos por Covid. Tá? Acabou de falecer agora na Santa Casa. A mãe dele faleceu de Covid há menos de um mês atrás. Acho que na próxima quarta agora vai completar 30 dias. A mãe dele faleceu com 48 anos e ele acabou sendo contaminado. E ele hoje faleceu também com Covid, com 29 anos. Mãe com 48 e ele com 29 anos faleceu com Covid. Então, o negócio está feio mesmo, viu? Então, vamos lá. Como é que nós temos, então, balanceamento? A gente vai usar aqui, para a gente estabelecer esse balanceamento, a gente vai usar aqui esse delta T, tá? Esse delta T aqui, ó, é a variação total que nos interessa aqui. Quantos átomos eu vou jogar para o lado do oxidante e quantos átomos eu vou jogar para o lado do redutor, tá? Então, aqui, ó, presta atenção, o que que representa esse delta T total? Ele representa o delta, só que o delta aqui por si só não é, por exemplo, delta X, delta S, variação de espaço. Não, por si só o delta ele representa a variação que você teve no NOx. Se a variação foi de aumento, se a variação foi de redução, foi de oxidação ou de redução. Então, por exemplo, passou de mais 2 para mais 7, você teve uma variação de 5, aumentou 5. Aí o valor de delta por si só, ele passa a ser 5, tá? E esse x aqui, ó, esse x aqui, ele reflete o número de átomos presentes no elemento ou naquele átomo que está sofrendo a oxidação ou que está sofrendo a redução. Então, por exemplo, se eu estou trabalhando aqui com um processo em que no reagente, o nitrogênio aqui do nitrato, ele tem oxidação, sei lá, menos 3, e ele está passando aqui para o produto, para nitrogênio zero, ah, então está saindo de menos 3 para N2. Aí o que eu tenho que levar em consideração? Que durante esse processo de oxidação, de menos 3 para N2, eu vou ter uma elevação do NOx. Só que quanto que foi a variação? De menos 3 para zero, a variação foi de 3. Então não existe variação negativa. Tanto se está subindo quanto está descendo, eu vou considerar sempre o número, obviamente, sem sinal, tá? Vou considerar um número modular. Então, se eu tenho de menos 3 a zero, a variação foi de 3. Agora, presta atenção. E a atomicidade? Independente se a atomicidade maior está no reagente ou se ela está no produto. Por exemplo, eu tenho nitrato, que tem o NO3 menos 1, o N, que só tem um nitrogênio, e tenho o N2 no produto. Presta atenção, o N2, a atomicidade dele é 2, e tem dois átomos de nitrogênio. Então, sempre quando eu analisar a equação e de um dos lados da equação eu tiver um valor maior, pode ser, por exemplo, 3, pode ser 4, dependendo do composto que eu estiver trabalhando, tá?
eu vou analisar a atomicidade maior do composto. Então, se o lado de lá tem 2, ou se o lado de cá tem 2, eu vou colocar aqui, ó, por causa do N, 2, tá? Que é a atomicidade, o número de átomos de nitrogênio que eu tenho. Agora, se está entrando, se está reagindo um, está sendo produzido do outro lado lá, um outro composto com um nitrogênio também, aí a atomicidade dele é 1, não preciso fazer nada, não preciso multiplicar por 1, tá? Somente quando você tem essa diferença na atomicidade. Bom, outra coisa aqui interessante. Você tem um método aí proposto na apostila de vocês, que é esse método de íon elétron ou da equação parcial. Eu vou primeiro falar desse método aqui, que você pode ter um pouquinho de dificuldade nesse método, mas é um método muito fácil também, tá? Como é que você faz esse método aqui de íon elétron ou método da equação, tá? Parcial? Nós vamos usar o mesmo raciocínio. Por exemplo, aqui, ó, você está observando aqui, ó, o permanganato, tá? Formando aqui o manganês mais 2. Então, aqui eu tenho íon permanganato. O que você faz aqui? Primeira coisa, você vai igualar a soma aqui, ó, a carga do íon. Quanto que é a carga do íon? É menos 1. Então, você coloca aí na sua apostila, você coloca aí, ó, menos 1, tá? Aí, o que você vai fazer aqui, ó? Cada oxigênio é menos 2. Então, vou pegar aqui, ó, 4 vezes menos 2 vai dar menos 8. Aí a pergunta que você faz é o seguinte: como é que eu sei o NOX desse MN aqui? Bom, qual o número somado com menos 8, tá? Que vai dar menos 1. Então, o número somado aqui, ó, com menos 8 para dar menos 1 vai ser mais 7. Ah, então aqui eu tenho mais 7 menos 8 vai ser igual a menos 1. É. Então, esse manganês aqui, você coloca para mim em cima dele, você já descobriu o NOX dele. Ele é mais 7, só que quando ele passa para cá, ele se torna mais 2, tá? Então, aqui eu já posso dizer, Zé, que nesse caso aqui, ó, o permanganato, ele está sofrendo o quê? Ele está sofrendo uma redução do NOX. Ele está indo de mais 7 a menos 2. Então, ele está sofrendo uma redução, Zé. Bom, se ele está sofrendo uma redução do NOX, então, presta atenção aqui, ó. Está sofrendo uma redução, Zé. Então, esse elemento que sofre redução, ele é o agente, o que, Zé? Agente oxidante, tá? Então, já sei que esse aqui é o agente oxidante, tá? E esse aqui, Zé? Aqui eu tenho outro composto. Ah, o que está acontecendo com o oxalato aqui, por exemplo? Esse oxalato aqui, ó. Ele é um íon e ele tem carga aqui, ó, menos 2. Ele tem carga menos 2. Então, a soma do NOX tem que ser igual à carga do íon, né? Exato. Então, 4 vezes 2 vai dar menos 8. Menos 2 vai dar menos 8, que é igual a menos 2. Qual o número somado com menos 8 para dar menos 2? Ah, o número vai ser o mais 6, é. Então, tá aqui, beleza. Mais 6. Então, eu coloco aqui mais 6, tá? Só que cuidado, mais 6 com mais 8, com menos 8, dá menos 2. Só que eu tenho 2 carbonos que dando um NOX aqui de mais 6. Então, cada carbono vale quanto? 6 para cada carbono dividido por 2, cada carbono desse aqui vale mais 3. Ah, cada carbono desse vale mais 3. Sim, vale mais 3. Agora, quando eu comparo com o CO2 aqui, ó, o que está acontecendo aqui, ó? O oxigênio é menos 2, 2 vezes menos 2 vai dar menos 4, tá? Para dar um valor aqui, ó, igual a zero, qual o número somado com menos 4 para dar zero? Então, vou ter aqui, ó, mais 4. Então, mais 4 com menos 4 dá zero. Então, em outras palavras, o carbono aqui está passando de mais 3 para mais 4. Ah, então está aumentando o NOX dele de 1, Zé. É, está aumentando 1, a variação delta é 1, tá? Mas aí, aquilo que eu falei para vocês, ó. Eu olho agora para a atomicidade. No caso do manganês, entra um manganês e sai um manganês, beleza.
Então, não precisa mexer na atomicidade, que a atomicidade dele é 1. No caso do carbono, ó, entram 2 carbonos e saem 1 carbono. Ah, então cuidado, ó. A atomicidade de um dos lados aqui do carbono é 2. Se a variação do NOx foi 1, eu tenho que multiplicar delta, que é a variação do NOx, vezes o x, que é a atomicidade, para eu ter o delta T, tá? Que é a variação total. Então, aqui eu tenho que multiplicar 2 vezes o 1, mais 3, para mais 4. Tá certo? Então, não posso esquecer aqui da atomicidade dele. Tá? Então, aqui você tem, então, descobrir, Zé, esse aqui está sofrendo oxidação, então esse aqui é o agente redutor, né? Bom, esse é o agente oxidante, que sofre redução, esse é o agente redutor, que sofre... Esse é o agente redutor que sofre oxidação, tá? Embaixo. Bom, por que que isso é importante? Aí, quando você está trabalhando com íon, principalmente quando você tem semi-reações, e essas semi-reações, muitas vezes, elas são bastante comuns em alguns vestibulares, tá? O pessoal gosta muito de colocar semi-reações, eles têm que tomar um cuidadozinho aqui especial. Por quê? Porque aqui você tem um problema, ó. Nós estamos trabalhando com permanganato que está se tornando manganês. Olha o que está acontecendo aqui. Qual que é o problema que eu tenho aqui quando eu estou fazendo uma reação desse tipo? O problema é que eu tenho oxigênio aqui, pessoal, e do lado de cá eu não tenho oxigênio. Pelo menos em termos de reação aqui, de redução, tá? Cadê o oxigênio de cá? Eu não tenho. Como é que eu faço para eu balancear quando eu não tenho oxigênio lá de cá? Você tem dois artifícios que podem ser utilizados, dependendo da circunstância. Primeiro artifício, você pode usar a água, porque você, aí você vai usar a água aqui, ó, como um artifício. Aqui nós estamos trabalhando só com íon, praticamente, tá? Então, quando você está trabalhando com íon, você joga a água para cá. Ah, eu jogo água. Você pode jogar água, porque você tem oxigênio do lado e não tem, tá, nada do outro lado. Aí, o que que você trabalha? Trabalho com a água. Aí, quando eu trabalho com a água, o que que vai acontecer aqui, ó? Eu vou ter um probleminha. Qual vai ser o meu probleminha? Aí, à medida que eu coloco a água aqui, ó, eu vou estabelecer uma proporção de água, só que aqui eu tenho um outro problema. Qual que é o problema, Zé? Quando eu jogo a água de cá, eu passo a ter 8H+ de cá, que eu precisaria estar entrando. E aqui não está entrando nenhum H+. Então, aqui eu pego, ó, 4 vezes 2, deu 8H+. Então, o que que você fez aqui? Então, nesse caso, você pode usar a água, tá? Ou você pode usar, muitas vezes, a própria hidroxila. Você falaria para mim assim, bom, isso é comum acontecer? Não, não é tão comum acontecer, tá? Situações em que você tem que utilizar água ou algo do gênero no balanceamento. Não é tão comum assim, tá? Então, antes de você fazer esse balanceamento aqui, você, no caso, você colocaria água e H+. Depois que você vai fazer a equivalência, como ele já colocou aqui, precisa de 4 águas e 8H+. Mas isso você faz no fim. Por quê? Ele está fazendo a equivalência aqui assim, ó. Se eu tenho 4 oxigênios aqui, aqui eu tenho 1 oxigênio. Então, aqui, ó, 4 oxigênios, eu preciso de 4 de cá. Quando eu jogo 4 de cá, eu passo a ter 8H+ ao todo. E de repente, você fala, mas onde que você arrumou 4 águas? Por causa dos 4 oxigênios de cá, tá? Bom, aí você vai fazendo por partes. Aí eu já joguei, tem que jogar H+ para cá também. Tem que jogar H+ para cá. E agora você vai analisar o seguinte. Opa, saiu aqui. Agora você vai analisar o seguinte. Durante o processo aqui, ó, de redução, ele saiu de mais 7, foi para mais 5. Ah, então houve uma redução, Zé, de quantas cargas positivas? De 5. Se houve uma redução de 5 cargas positivas, quer dizer que esse aqui, ó, ele perdeu 5 prótons, mas ele ganhou, então, 5 elétrons.
Aí eu jogo a variação de Knox dele aqui, ó, pro lado de cá, ó. Ele ganhou 5 elétrons, tá? Aí, ó, olha o que eu posso fazer aqui, ó. E se eu pegar aqui, Zé, se eu pegar aqui o nosso amiguinho aqui, ó, o íon oxalato formando CO2, o que que tá acontecendo com ele aqui, ó? Aqui eu não tenho problema, porque eu tenho oxigênio de cá e tenho oxigênio de cá. O único problema que eu estou tendo é a proporção. Aqui eu tenho 4 oxigênios, aqui eu tenho 2 oxigênios. O que que eu faço então? Para igualar a proporção de átomos de oxigênio, eu joguei 2 para cá, então ficou 2. Quando eu jogo 2 para cá, eu fico com 2 carbonos aqui e 4 oxigênios aqui. Então, 2 carbonos, 4 oxigênio, tá? Então, aqui está balanceado. Ah, tá balanceado, tá, Zé? Agora, presta atenção. Qual foi a variação de Knox que eu tive aqui, Zé? Aqui, ó, tá acontecendo o que aqui, Zé? O outro aconteceu redução, tá? Então, redução, ele ganhou elétrons. Então, ele ganha elétrons. Porque aqui nós temos o agente oxidante, ele tá ganhando elétrons. Agora, nesse aqui, nós temos a oxidação, né? Porque ele está passando aqui de mais 3 para mais 4. Ah, então o que que está acontecendo? Qual foi a variação de Knox que nós tivemos aqui, Zé? A variação de Knox foi 1. De 3 para 4 é 1. Mas acontece, Zé, que a atomicidade aqui é 2, eu tenho 2 carbonos. Então, 2 vezes 1, 2. Ah, então, Zé, eu tive uma variação total de 2, né? É. Então eu tenho aqui, na verdade, ó, ele está ganhando duas cargas positivas. Então isso significa que ele está perdendo 2 elétrons. Se ele está perdendo 2 elétrons, quem ganha fica do lado do reagente, quem perde fica do lado do produto, normalmente. Então ele está perdendo aqui, ó, 2 elétrons, então eu lanço ele do lado inverso, tá ok? Então, como é que vai ficar essa equaçãozinha aqui, Zé? Como é que eu vou estabelecer esse balanceamento aqui nessa equação? Aí vai ficar bem simples para eu balancear. Por que que vai ficar simples? O que que eu faço aqui, ó? Ó, esse 2 que está, tá? Esse 2 elétron aqui, ó, que está sendo utilizado na redução, eu vou lançá-lo, tá? Porque aqui foi que ele perdeu, né? Ele perdeu, então eu vou lançá-lo aqui na oxidação. Então o que que eu vou fazer aqui, ó? 2 vezes 5 deu 10. Ó, 2 vezes 8 deu 16. Ó, 2 vezes o permanganato deu 2 permanganato. 2 vezes 1 Mg mais 2 deu 2 Mn 2 mais manganês. 2 vezes 4 água deu 8 água. Ah, então eu tinha essa semirreação iônica, agora eu tenho essa semirreação balanceada? Tenho. Agora dá uma olhadinha o que eu vou fazer então. Então aí você tem a semirreação, ela ficou totalmente balanceada. Ficou, tá? Agora, Zé, vou fazer a mesma coisa, ó. Se eu pegar, é que aqui eu acabei que eu pulei. Ó. Se eu pegar essa equação aqui, o que que eu vou fazer aqui? Aqui eu não tenho 5 elétrons? Tem. O que que eu vou fazer aqui então? Fazer a mesma coisa. Ó. Eu vou multiplicar essa equação aqui, ó, tudo por 5. Então aqui vai ficar 5 vezes 1, 5. 5 vezes 2, 10. 5 vezes 2, 10. Então o que que acontece? Aqui, ó, estão entrando 10 elétrons. E aqui estão saindo também 10 elétrons. Ah, mas o que que eu faço? A variação do Knox, do elemento que eu chamo aqui, ó, de agente redutor, a variação do Knox dele, eu jogo no agente oxidante. E a variação do Knox do agente oxidante, eu vou jogar no agente redutor. A gente vai ver aqui na resolução dos exercícios que eu vou fazer aqui o inverso. Então, aqui dá um pouquinho mais de trabalho,
porque eu tenho que usar o fator água, porque eu estou trabalhando com íon. Aí, quando eu uso o fator água, eu tenho que acrescentar H+. Mas o mesmo número de elétrons que entram no final da reação, ele tem que sair nas duas semirreações, tá? Então, vamos lá. Vamos fazer o primeiro aí. Olha só. Ele vai dizer assim, ó. Os coeficientes da equação a seguir, representados pelos coeficientes literais A, B, C, D e E, são ajustados calculando os valores pelo método de oxidação-redução. Então, aqui eu tenho fósforo reagindo com ácido nítrico, reagindo com água. Ele vai produzir aqui, ó, o ácido fosfórico. E vai liberar aqui, ó, o monóxido de nitrogênio. Aí ele quer saber aqui, ó, quais são os coeficientes A, B, C, D e E, respectivamente, que promovem o balanceamento dessa equação. Primeira coisa que eu vou ter que notar aqui, se ocorre oxirredução. Então vamos dar uma olhadinha se ocorre oxirredução. Olha o fósforo. Esse fósforo aqui, ó, é um elemento simples, né? É uma substância simples, pura. Então, o NOX dele é zero. E esse fósforo aqui, Zé? Eu tenho que calcular, ó. 4 vezes menos 2 deu menos 8. 3 vezes mais 1 dá mais 3. Mais 3 com menos 8, menos 5. Qual o número somado com menos 5 para dar zero? Mais 5. Ah, então, espera aí. Esse é zero e esse fósforo aqui é mais 5. Ah, então quer dizer que ele está sofrendo esse fósforo aqui, ó. Ele está aumentando o NOX, então ele está sofrendo oxidação. Exato. Outro que eu tenho que observar aqui é o nitrogênio, ó. O nitrogênio aqui no nitrato, ó, é 3 vezes, então ácido nítrico, melhor dizendo, 3 vezes menos 2 deu menos 6. Tá? O H na esquerda é sempre mais 1, mais 1. Então, mais 1 com menos 6 deu menos 5. Então, qual o número somado com menos 5 para dar zero? Então, esse nitrogênio aqui, ó, ele é mais 5. Ah, e esse aqui, Zé? Ó, o oxigênio é menos 2. Qual o número somado com menos 2 para dar zero? Então, é mais 2. Ah, então ele está indo de menos 5 para mais 2, é. Então ele está tendo uma redução de NOX aqui, ó, de menos 5 para. Aliás, de mais 5 para mais 2, ele está tendo uma redução de NOX aqui que é 3, não é isso? Isso. Aí você vai fazer o quê? Aí você vai montar a resolução. Olha só como é fácil. Aí você, até hoje, você fala assim, Zé, eu não sei fazer balanceamento por NOX. Vai ver que isso aqui é facinho, você não vai errar isso mais em vestibular. Então, olha só o que eu fiz aqui, ó, só para você entender. Então, aqui nós já estabelecemos, né? No fósforo, ó, o fósforo era zero, nós calculamos o NOX dele aqui, ó, ele foi para mais 5. Então, primeira coisa aqui, ó, aqui nós estamos tendo uma reação de oxidação. Qual foi a variação de NOX aqui, Zé? Variação, o delta, foi de 5, tá? Agora, olha o ácido nítrico aqui e o monóxido de nitrogênio. Olha o que está acontecendo aqui, ó. Ele está indo de mais 5 para mais 2. Então, qual que foi a variação? Houve redução de NOX? Houve redução de NOX. Qual vai ser a redução aqui, Zé? Então, a redução, a variação da redução foi de 3. De mais 5 para mais 2, então redução de 3. Nossa, que legal, foi de 3, foi de 3 a variação. Agora, o que a gente tem que observar? A gente tem que observar a atomicidade. Lembra lá que a gente calcula o delta x? Então vamos lá. Eu posso dizer para você que se o fósforo está sofrendo aqui, ó, oxidação, então aqui nós temos a oxidação do fósforo. Nós vemos que o ácido nítrico aqui, na verdade, ele está sofrendo redução. Então vamos lá, ó. O fósforo é o meu agente redutor, né? Está sofrendo oxidação.
Olha o que acontece com ele aqui, ó. Nós vamos usar, então, o delta x, né? Tá, o delta eu sei que é 5. Agora, o x, ele representa a atomicidade. Então, presta atenção aqui, ó. Aqui eu tenho 4 fósforos, aqui eu tenho 1 fósforo. Eu sempre utilizo a maior atomicidade. Então, qual que é a maior? 4. Então, eu vou pegar aqui, ó, o 4, que é a atomicidade dele, vezes 5, que é a variação do NOX que ele passou, ó. Vai dar quanto, Zé? Vai dar 20. Então aqui dá 20, né? Daí, ó, isso. E na redução? Na redução, vou pegar o agente oxidante, que é o ácido nítrico. Vou fazer a mesma coisa, ó. Delta X. Ah, Zé, então deixa eu entender. Delta X? É, delta X. Então, olha só que legal. Qual que foi a variação que eu tive? 3, tá? Qual que foi a atomicidade que eu tive do nitrogênio? O nitrogênio, ó, ele manteve-se igual. Entrou 1 e saiu 1. Então, a atomicidade dele é 1. Não vou nem colocar aqui, mas estou colocando só para ficar claro, tá? 3x. Então, a atomicidade dele é 1, Zé? É 1. Então, presta atenção aqui, ó. 5 vezes 4, 20. 3 vezes 1, 3. O que que eu faço aqui agora? Aqui que é a jogadinha só, né? Que pra você não esquecer. Então, ó, o delta X, ó, esse aqui é o delta X. O delta X do agente oxidante, você transfere ele para o agente redutor. E o delta X do agente redutor, você transfere ele para o agente oxidante. Por quê, Zé? Porque a razão é muito simples. A mesma quantidade de elétrons que vai entrar de um lado tem que sair do outro. Aqui no caso, para eu saber a quantidade de elétrons, se eu multiplicar aqui, ó, 20 vezes 3 dá 60 elétrons. 60 elétrons estão entrando e 60 elétrons estão saindo. Aí como é que eu vou fazer, Zé? Eu venho aqui então, esse 3 aqui, eu corro lá e coloco no inverso dele. Onde tem fósforo, e o fósforo é o meu agente redutor, eu venho aqui na equação e coloco o 3, ó. Tá vendo? Coloquei o 3 aqui, ó. Ah, Zé. Então, ó, onde eu tenho o agente agora, que a gente chama de agente oxidante, o 20 aqui, ó, que é o agente oxidante, eu venho aqui e coloco na frente do ácido nítrico. Ah, esses daí são os que dão mais BO, né? São os dois coeficientes que eu tenho mais BO, dificuldade na hora para eu achar o coeficiente no momento do balanceamento, exatamente. São os coeficientes que eu tenho mais BO aqui para eu achar. Aí achei, ó, achei que esse aqui vale 20, só inverti, tá? As concentrações ou os coeficientes. Achei que esse aqui vale 20, achei que esse aqui vale 3, agora o resto fica fácil, Zé. Fica fácil. Por quê? Por exemplo, ó, se aqui eu tenho 3 vezes 4, 12 fósforo, aqui eu tenho um fósforo só, eu jogo 12 fósforo de cá. Eu sei que eu vou precisar ter 12 de cá também, tá? Então eu jogo 12 fósforo de cá. Se aqui eu tenho 20 hidrogênio e tenho 20 nitrogênio, e aqui só tenho um nitrogênio, eu venho aqui e jogo 20 de cá. E agora? Agora que o balanceamento passa a ser por tentativa. Eu já tenho todos esses 4 valores aqui, eu só tenho que conferir se meu oxigênio e meu hidrogênio estão corretos. Então, usando lá o macho, ó, o H depois o oxigênio, olha quantos hidrogênios eu tenho do lado de cá, ó. Eu tenho 12 vezes 3, tem 36 hidrogênios lá de cá, tá? E do lado de cá, Zé? Eu tenho aqui, ó, 8 vezes 2, 16, com 20, 36. Ah, bateu o hidrogênio, né? Bateu. Então, agora, ó, aqui eu já tinha 20, aliás, né, Zé? Tinha 20 aqui. Eu ia precisar de 8 aqui agora, né? Para dar 16, para dar os 36 aqui. Aí eu jogo 8 para cá, né? E agora, quantos oxigênios eu tenho no total? Eu olho para cá, ó. Oxigênio eu tenho 20 vezes 3,
eu tenho 60. 60 com mais 8 aqui, ó. Eu tenho 68. Então, lá de cá eu tenho que ter 68 também. Tem. Se eu pegar aqui, ó, 12 vezes 4, eu vou ter 48, tá? Aí, se eu pegar aqui 48 com 20 oxigênios, eu vou ter 68. Portanto, a minha equação, ela está bonitinha, está balanceada. Quais são os coeficientes que eu tenho, ó? 3, 20, 8, 12, 20. Então, se eu vim aqui, ó, quais são as equações que eu tenho aqui? A, B, C, D, E, são resultados, etc. Tal. Após o ajustamento, os valores encontrados de alguns coeficientes são letra A vale 3, letra C vale 8, letra E vale 20. Então, seria a letra B aqui, ó, a resposta, tá? Depois de fazermos aqui o balanceamento dessa equação. Ô Zé, deixa eu Oi. só te perguntar um negocinho. Você sempre vai pegar em relação a quem sofreu oxidação e não o agente oxidante, certo? Isso, exatamente. Você inverte os dois, porque, na verdade, quando você inverte, você vai ver que vai entrar 60 elétrons e vai sair do outro lado 60. Aí sempre você faz essa regrinha que eu fiz aqui, ó, inverti, tá vendo? Eu vou jogar o 20 para cá, ó, na frente, do ácido nítrico, e vou usar o 3 aqui, vou jogar o 3 na frente do fósforo. Então a grande jogadinha é essa aqui, ó, só inverter, que não tem erro também. Usando esse esqueminha aqui, ó, ainda dá para a gente fazer qualquer exercício de oxirredução, balanceamento. Sempre você vai inverter, tá? Você vai pegar a variação, você vai pegar a variação do agente, que a gente chama aqui de agente oxidante, jogar no agente redutor. E você vai pegar a variação do agente redutor, que é 20, jogar no agente oxidante. Inverteu, não tem erro. Tá, beleza, obrigada. Vamos ver aqui um outro aqui, ó. Um bafômetro simples consiste em um tubo contendo uma mistura sólida de dicromato de potássio em sílica umedecida com ácido sulfúrico. Neste teste, a detecção de embriaguez por consumo de álcool se dá visualmente, pois a reação que ocorre é a oxidação do álcool ao aldeído e a redução do dicromato alaranjado a cromo 3 verde ou cromo 2 azul. Vamos ver essa questão de Enem aqui, ó. Aí vai dizer assim, ó: a equação balanceada da reação química que representa esse teste é. Então aqui nós temos aqui, ó, as possibilidades de qual seria a equação balanceada. Então antes de você olhar aqui as alternativas, etc, tal, tá? Nós temos que partir de uma equação que sofre oxirredução, tá? Então, dentro daquilo que ele te deu, o que que você faz aqui? Você vai analisar aqui, ó, o que ele te deu. Uma coisa que você tem que saber também aqui, ó, que ele está falando de alguns elementos químicos e aqui ele não te dá a fórmula. Aqui você teria que saber, pelo menos, ou ter um relembrar na hora que você olha nas alternativas aqui, ó, de qual poderia ser esses elementos químicos. Então ele fala aqui, por exemplo, ó, do dicromato de potássio reagindo com ácido sulfúrico em sílica. Então ele tem aqui, ó, o dicromato, tá, reagindo com ácido sulfúrico, que ele vai falar aqui. Neste teste, a detecção da embriaguez por consumo de álcool é você tem ocorre pela oxidação, ó, de um álcool e um aldeído, e da redução do dicromato a cromo. Então você tem que procurar aqui qual a equação que vai apresentar redução do dicromato a cromo, tá? Primeira coisa. Então, ó, a equação que você vai ver aqui, que o dicromato está diminuindo o NOx, vai ser essa equação aqui, ó. É a única possível.
Aí, a partir dessa equação, você vai tentar justificar, a gente aproveita aqui e faz a oxirredução dessa equação, que é o que mais interessa para a gente, tá? Para a gente entender o que está acontecendo. Então, aqui, o que, que eu fiz, ó? Eu peguei aqui, ó, o dicromato, eu peguei aqui o aldeído, e peguei aqui, ó, o álcool e o aldeído, aliás, né? Que nós pegamos aqui. Então, na verdade, aqui, ó, nós vamos ter aqui um álcool, e esse álcool aqui, na verdade, ele está produzindo um aldeído. Tá aqui, ó, o de baixo aqui, ó, o álcool vai produzir um aldeído. Então, beleza. Então, um álcool produzindo um aldeído. Peguei as formulações que eu tinha lá na fórmula, a partir do momento que eu identifiquei que aqui está acontecendo com o dicromato a redução. Então, vamos lá. Cada oxigênio vale menos 2. Aqui eu estou trabalhando com o íon dicromato. Então, a soma aqui, ó, tem que dar menos 2, que é a carga do íon, do ânion, no caso. 7 vezes menos 2 o oxigênio é menos 14. Qual o número somado com menos 14 para dar menos 2? O número vai ser mais 12. Então, mais 12 com menos 14, eu vou ter aqui, ó, menos 2. Então, quer dizer que os dois cromos que eu tenho aqui, tá? É, o NOX dele vale 12, os dois, né? Então, quer dizer que cada um deles, 12 por 2, vai dar mais 6, cada cromo, tá? Aí, Zé, eu venho no cromo de cá. Qual que é o NOX do cromo de cá? O NOX dele é mais 3. Então, eu descobri que esse aqui vale mais 6 e esse aqui vale mais 3. Beleza. Agora, qual outra coisa que pode estar variando o NOX aqui? Hidrogênio, pouco provável, hidrogênio em compostos orgânicos, o NOX sempre é mais 1, né? O oxigênio aqui, ó, está entrando oxigênio menos 2, está saindo oxigênio menos 2. Normalmente, quem tem variação de NOX aqui é carbono, viu? Carbono, quando você muda a função orgânica, você tem uma variação de NOX. Então, vamos dar uma olhadinha aqui no carbono? Olha só que nesse caso aqui eu tenho, tem o álcool, o etanol, né? Então, no etanol aqui eu tenho, ó, o oxigênio é menos 2, o hidrogênio eu sei que cada um é mais 1, então 6 vezes mais 1 vai dar mais 6. Então, aqui, ó, eu tenho menos, mais 6 com menos 2, vou ter mais 4. Qual o número somado com mais 4 para dar 0 aqui, ó? Vai ser o menos 4. Então, se eu tenho dois carbonos com NOX somado dá menos 4, quer dizer que cada carbono aqui, ó, menos 4 por 2, o NOX do carbono aqui é menos 2. Ah, e aqui, Zé? E aqui no aldeído, tá? Aqui no aldeído, ó, eu tenho oxigênio menos 2, eu tenho hidrogênio mais 1, então 4 vezes mais 1, mais 4. Mais 4 com menos 2, deu mais 2. Qual o número somado aqui, ó, para dar 0? Bom, o número vai ser menos 2, é. Por que menos 2? Para todos os dois hidrogênios que eu tenho, ou dois carbonos que eu tenho aqui, né, Zé? É. Então, menos 2, ó, menos 2 dividido por 2, quer dizer que aqui eu estou tendo NOX 1. Ah, que legal. Então, beleza. Então, vamos prestar atenção aqui agora? Então, vamos lá. O cromo aqui, ele está passando de mais 6 para mais 3. Ah, então ele teve uma redução. Mais 6 para mais 3, ele teve uma redução. Se ele teve uma redução do cromo, ou do dicromato, redução foi de 3. Beleza. Só que, José, tem que tomar cuidado aqui, né? Olha a atomicidade dele aqui, ó. Aqui eu tenho dois cromos, aqui eu tenho um só. Então o X dele aqui vale 2. Vou ter que multiplicar ele por 2, né, Zé? Vai. Vai ter que multiplicar ele por 2. Tá? É, no caso do carbono, o carbono ele passou de menos 2 para menos 1, o NOX. Ah, então ele aumentou 1. Isso, aumentou uma carga. Se ele aumentou uma carga, nós temos aqui oxidação. Qual que foi a variação do NOX dele? Então, ele aumentou
uma carga. Então, a variação foi de 1. Agora, toma cuidado. Quanto que é a atomicidade nos dois lados dele aqui, ó? Tanto aqui quanto aqui, ó. A atomicidade do carbono é 2, nos dois lados. Então, aqui eu vou pegar, ó, o etanol. O delta X dele, então, vai ser o quê, Zé? Então, no NOx, a variação foi 1. E a atomicidade do carbono é 2. Então, 2 vezes 1 deu 2. E vou pegar aqui o dicromato. O dicromato, Zé, a variação dele foi 3, tá? E a atomicidade maior que eu tenho aqui é 2. 2 aqui e 1 de cá. Então, eu joguei 2 aqui, que é o X. Aí, o que que eu fiz é muito simples, ó. 1 vezes 2 deu 2. 3 vezes 2 deu 6. Ah, Zé, aqui, ó, deu números que podem ser simplificados. Bom, Zé, se eu não simplificar aqui, ó, eu vou errar o balanceamento? Não vai errar o balanceamento. O que vai acontecer é que você vai ter aqui um balanceamento dobrado no fim. Então, se eu não simplificasse aqui, o que que eu ia ter aqui? Eu ia ter assim, 2, 16, 6, 4. 14 e 6. Aí você bate o olho, aí você já tem aquela percepção da matemática, você fala, bom, isso aqui, esses coeficientes aqui, eu tenho que buscar o menor coeficiente possível no balanceamento. Então, todos eles dá para eu dividir por 2. Aí você ia dividir tudo por 2, só que você tem que fazer o trabalho duas vezes. Quando você bate o olho aqui, ó, e aqui você tem índices que um é divisível pelo outro, é só dividir 2 por 2 deu 1, 6 por 2 deu 3. Se é 2 para 6, a proporção é 1 para 3. Aí você é esperto. Agora eu tenho aqui o agente redutor. E aqui eu tenho o dicromato. Faltou o menos 2 aqui, ó, que eu esqueci de colocar, tá? Depois você coloca aí. Ó, aqui você tem um agente redutor e aqui eu tenho um agente oxidante. O que que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou pegar o delta x do agente redutor, tá? E vou transferir, ou melhor, do agente oxidante, né? Vou pegar o delta x do agente oxidante e vou transferir para o agente redutor. Então, venho aqui e jogo 3 aqui, ó. Tá? E vou pegar o 1 aqui, ó, que é do agente redutor, e vou transferi-lo para o agente oxidante. Então, eu jogo 3 para cá e jogo 1 para cá. Aí eu corro aqui e venho, ó. Coloco 3 na frente do etanol e coloco 1 na frente do dicromato. Ah, resolvi o problema? Quase. Os dois piores que eu tinha que fazer o balanceamento eu já consegui. Por quê? Porque se eu joguei o 3 aqui, eu vou precisar de 6 carbonos entrando. Então, se eu tenho dois carbonos entrando, eu jogo três para cá também, eu vou ter seis carbonos saindo. Ah, que fera, hein? Se eu sei que isso aqui vale um, e aqui eu tenho dois cromos como reagente, eu preciso de dois cromos como produto. Nossa, então já posso balancear o metal? Posso. Aí sobrou o quê, Zé? Sobrou o hidrogênio e o oxigênio. Ah, mas quando é assim, fica fácil, porque ele vai bater. Você já balanceou os coeficientes piores que tinha que balancear. Agora é só você usar a proporção lógica. Por exemplo, aqui, ó, eu tenho 3 vezes 4, eu tenho 12H+. Tem 12Hs, aliás. Do lado de cá, eu já tenho aqui, ó. Eu já tenho 18. 18 do lado de cá. E aqui eu tenho quanto eu quiser? Eu tenho 12. Só que aí eu preciso ficar com o valor igual. Aí o hidrogênio, Zé, tá meio complicadinho para eu balancear. Então vamos fazer aqui o oxigênio primeiro. Ó, aqui eu tenho 7 oxigênio. Aqui eu já sei que eu tenho 3 oxigênios de cá. Então eu sei que aqui eu tenho 10 oxigênios. Beleza. Aqui eu já tenho 3, ó. 3 oxigênios. Eu preciso de 10.
Eu preciso jogar 7 aqui, ó. Ah, se eu jogar 7 aqui, com 3 de cá, deu 10. Então, eu tenho 7 aqui com 3 oxigênios entrando, 10, 10 saindo. Agora, no fim, eu faço agora o hidrogênio. Aí, aqui eu tenho, ó, 7 vezes 2, 14. 3 vezes 4, 12. 14 com 12 dá 26, né? 26. Aqui eu tenho, ó, 3 vezes 6, 18. 18 para 26, eu preciso jogar 8 hidrogênios aqui, ó. Então, 18 com 8 deu 26. Deu 26 hidrogênios de cá e 26 hidrogênios de cá. Nossa, Zé, então para fazer o balanceamento era bem facinho. Então, é fácil. Você entendeu isso aqui, ó? O difícil é você balancear por tentativa, quando você está fazendo match tentativa. O difícil é você balancear por tentativa uma equação que envolva oxirredução, pelo menos os agente redutor ou agente oxidante. Esses são os difíceis. Se você tem um método para você utilizar, que você descobre quais são os coeficientes do agente redutor e do agente oxidante, o resto fica fácil para você complementar, que normalmente vai sobrar só hidrogênio e oxigênio. Aí no restante da equação, você utiliza o método da tentativa, tá? Aí você teria o método da tentativa. Aí você vai ver que aqui, ó, vai dar exatamente o que ele propôs, ó. 8, 3, 2, 7, 3. Então, 1, né, primeiro, 8, 3, 2, 7, 3. Tranquilo, sem nenhum constrangimento. Agora aqui tem uma pegadinha nesse aqui, ó. Você tem que ficar esperto. Ele vai dizer assim, ó, se tiver dúvida, alguma coisa assim, você tem que saber essa matéria, tá? É aquilo que eu falei para vocês. Essa matéria é uma matéria que ela depende, às vezes você está fazendo uma reação de termoquímica, ou você está fazendo uma reação de estequiometria, ou você está fazendo uma reação de eletroquímica e você cai na oxirredução. Então é aquilo que a gente chama de química geral. Você tem que saber muitas vezes os princípios gerais da química para que num exercício ou num determinado enúncio você não erre. Então você tem que saber os princípios elementares. Não pode errar esse tipo de exercício. Que ainda que às vezes não caia um exercício para você fazer balanceamento, mas você tem que saber balancear para você chegar no término, por exemplo, de uma reação de estequiometria, tá? Cuidado agora, ó. Ele não deu nem óxido. Se tivesse dado óxido, o NOx era menos 2. Se ele deu aqui peróxido, você já sabe que o NOx, o NOx dele é menos 1. Falou em peróxido, é aquela exceção. Se ele te desse aqui super peróxido, você já saberia que o NOx seria menos meio. São as exceções que a gente trabalhou com vocês. Então ele diz assim, ó, o peróxido de hidrogênio dissolvido em água é conhecido como a famosa água oxigenada, tá? Aqui ele vai dizer o seguinte, ó, o permanganato de potássio, que é o KMnO4, é um agente oxidante. Ele já está te dando essa informação, que ele é um agente oxidante. Mas também pode atuar como agente redutor. Então, ele pode ser oxidante e redutor, dependendo da reação. Na equação a seguir, aí te deu a equação aí, ó, ele diz assim: a soma dos coeficientes estequiométricos após o balanceamento. E o agente oxidante dessa equação, eles são respectivamente. Bom, o que a gente tem que fazer aqui? A gente tem que pegar a equação toda, que eu tenho os reagentes e os produtos, e fazer o que ele está pedindo, né? Vamos analisar a equação aqui, para a gente entender o que está acontecendo. Então, mesma coisa que nós fizemos com a outra.
Estou colocando aqui a minha resolução, que eu acho que a minha resolução fica mais fácil de você entender, tá? Então, olha só o que está acontecendo aqui, ó. Aqui você tem a equação toda. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou observar onde há oxirredução. Bom, aí eu descobri que, fiz a continha aqui, descobri que esse manganês aqui, ó, ele é mais 7. E descobri que esse manganês aqui, ó, ele é mais 2. Tá? Esse aqui é mais 2. É, mais 2. É o manganês convencional. Uma forma, um macete nesse caso aqui, que tem um enxofre. Ah, mas eu tenho que saber que o enxofre ele é mais 6 nesse caso aqui? É, não necessariamente, mas você tem um macete aqui, ó, que eu vou te ensinar. Ó, geralmente eles fazem isso mesmo. Quando você pega aqui, ó, porque aqui você tem um metal de transição externa, né? Lá dos grupos B. Quando você pega o sulfato, é fundamental que você faça associação. Você olha aqui, ó, sulfato, ó. O 2 ele desceu aqui no ânion sulfato. Então, o sulfato, ele tem carga menos 2. Então, todo o sulfato aqui, você sabe que é menos 2. Você pega lá o ácido sulfúrico, H2SO4, você já vê no pezinho do H lá o 2, que é a carga do sulfato. Então, se todo o sulfato, ele tem carga menos 2, o ânion todo, qual o número somado com menos 2 para dar zero? Então, quer dizer que o manganês aqui, ele tem carga mais 2. Embora, se você lembrar aquele baralhinho que a gente fazia lá no nono ano, lá você tinha lá o metal manganês e a carga dele, que era um cátion e que tinha carga mais 2, tá? Mas identificar, você vai identificar, isso aí é o de menos. Então, aqui deu mais 7, aqui deu mais 2. Agora, olha o probleminha aqui, que pode ser uma pegadinha, ó. Todos os oxigênios aqui, eles são todos, ó, menos 2. Esse aqui está entrando menos 2, está saindo menos 2, tá? O ácido sulfúrico aqui, mesma coisa, saindo o sulfato de potássio, não tem problema. Agora, esse aqui, ó, que você tem que ficar esperto, esse aqui é o típico exercício da pegadinha. Nesse exercício aqui, ó, tá entrando, ó, menos 1, porque é um peróxido de hidrogênio, água oxigenada. E aqui tá saindo um oxigênio aqui molecular. Ah, esse oxigênio molecular aqui, Zé, é o oxigênio zero, NOX zero, Zé. É, NOX zero, tá? Então, de menos 1, tá saindo para zero. Nossa, que fera, Zé. Menos 1 a 0. Então vamos dar uma olhadinha aqui. Menos 1 a 0, Zé. Beleza. Então vamos dar uma olhadinha. De mais 7 ele está passando para mais 2, teve uma redução. Qual que foi a variação? De 5, né? Mais 7 para mais 2. E aqui, ó. Aqui de menos 1. Ele está passando para zero. Qual que foi a variação aqui? Variação de 1. Beleza. Então aqui ele aumentou 1, né? Então aqui ele sofreu oxidação. Agora vamos prestar atenção na atomicidade também, que é fundamental. Vamos prestar atenção na atomicidade, tá? Então quem que eu estou trabalhando aqui? Eu estou trabalhando aqui com agente oxidante. E estou trabalhando aqui com agente redutor, que é o peróxido. Então, durante a oxidação, aqui eu tenho meu agente oxidante, que é o peróxido de hidrogênio. Então, qual que é o delta X aqui? Então, delta X aqui foi o delta, a variação foi de 1. Agora, presta atenção aqui agora, cuidado. O oxigênio aqui, ó, a atomicidade dele é 2. E a atomicidade aqui do gás oxigênio também é 2. Então, a atomicidade dele aqui, ó, 2, não posso esquecer de colocar. Você erra a atomicidade, você erra o resto tudo. 1 vezes 2, então deu 2, é. A variação de NOX. E o permanganato? O permanganato está tranquilo. Porque só varia, na verdade, ó, o NOX. Tá? Não varia aqui, não varia. A atomicidade.
Entra um, sai um. Então, beleza. Então, aqui eu tenho o permanganato de potássio. Isso aqui é o delta X, né? Então, o delta vale 5. E o 1 aqui coloquei só porque a atomicidade é 1 dos dois lados. Então, deu 2 por 5. Zé, posso dividir aqui? Dá 1 por 2,5? Não. Eu tenho que ter os menores coeficientes inteiros. E nesse caso aqui, eles não são divisíveis, como era no anterior que a gente fez aqui. No anterior era 2,6, dava para dividir. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar, então, o coeficiente do agente redutor. E vou jogar ele na frente do agente oxidante. Pegar o 2 e jogar na frente do agente oxidante. Está aqui, ó. Vou pegar o coeficiente do agente oxidante e vou jogá-lo na frente do agente redutor. Ah, Zé, eu joguei aqui. Aqui, nossa, isso aqui eu já matei agora meu balanceamento. Praticamente sim. Por quê? Você vai analisar assim, ó, quando você joga esses dois coeficientes, você sabe que esses dois já estão corretos. Se eu tenho aqui, ó, dois manganês de cá, eu tenho que ter dois manganês de cá. Então tá aqui, então eu jogo dois para cá. No sulfato de manganês aqui, eu jogo dois. Aqui, ó, se eu tenho dois potássio aqui, eu tenho que ter dois potássios aqui e acabou. Não tem como eu mudar mais o potássio. Eu já tinha dois potássios aqui, ó. Então, eu coloco 1 vezes 2 aqui, vai dar 2. Eu não posso mexer nesse coeficiente aqui mais, tá? Aí é o seguinte, e o hidrogênio agora? E o oxigênio? Bom, se eu tenho 5 hidrogênios aqui, então eu vou ter aqui, ó, 5 vezes 2, 10. Ah, peraí, antes disso, ó. Se eu tenho 5 oxigênios aqui, ó, 5 vezes 2, 10, então eu vou ter que jogar direto aqui, ó, esse 5 na frente do oxigênio, eu posso jogar ele para cá, tem que ter 10 aqui também. 5 vezes 2, 10. Aí é o seguinte, e agora, Zé? Agora eu tenho 10 aqui, tenho 10 aqui. Beleza. Agora, como é que eu faço aqui a proporção de hidrogênio e de oxigênio para bater? Bom, aqui, ó, eu tenho 4. Aqui eu tenho, ó, 2 vezes 4, 8. 8. Aqui eu vou ter, ó, 1 vezes 4, 4. Então, 8 com 4 deu 12. E aqui eu vou ter, ó, 5 vezes 2, 10. 12 com 10, 22. Então, aqui eu já tenho 22 oxigênios. Quando eu analiso aqui, eu tenho 10 aqui. Eu tenho 8 aqui. E aqui eu tenho 10 com 8, 18. Aqui eu tenho 30. Então, se aqui eu tenho 22, se eu jogar mais 8, vou ter 30. Aí eu fico com 30 de cada lado. Aí, ó, 8 vezes 2, que é o hidrogênio, dá 16. Do lado de cá, aqui eu tenho 3 vezes 2, deu 6. 5 vezes 2 deu 10. 10 com 6, 16. Aqui está batendo, deu 16. Minha equação está balanceada. Aí, o que ele tinha pedido para você ali? Quais são a somatória dos coeficientes que balanceiam corretamente essa equação? Aí você pega os coeficientes, ó. 2 com 5, 7. Com 3, 10. Com 2, 12. Com 1, 13. 13 com 5, 18 com 8, 26. Então, a somatória aqui dá 26. E ele pediu também quem que é o agente oxidante nessa reação. Então, ó, quem sofreu redução foi o permanganato de potássio. Então, o permanganato de potássio, ele é o agente
oxidante dessa reação, tá? Então, aqui nós marcaríamos 26, a soma, e o permanganato de potássio seria o agente oxidante. Agora, quando você olha para essa equação aqui, quando você olha para esse exercício, ele é um exercício um pouco demorado. É o típico de exercício que você tem que ganhar tempo no vestibular e tem que usar aqui um raciocínio o mais rápido possível. É que aqui a gente está fazendo o passo a passo, etc, tal. Mas no vestibular você tem que fazer isso aqui rápido e sem errar. Rápido e sem errar, tá? Agora dá uma olhadinha nesse aqui, ó. Esse aqui parece que tem um probleminha, né? Mas não tem, não. Eu peguei alguns exercícios aqui, mas um pouquinho mais complicadinho, tá? Ele diz assim, ó. Em uma solução aquosa ácida, H+, o íon manganato, MnO2, MnO4 menos 2, é muito instável. Sofre reação de desproporcionamento espontâneo, resultando em dióxido de manganês, MnO2, e íon permanganato, MnO4 menos 1. Aí diz assim, esse aqui, na verdade, que é o permanganato. Esse aqui é o manganato, né? É. Aí vai dizer assim, na equação que representa essa transformação, quando balanceada, os coeficientes estequiométricos do manganato, do permanganato e do dióxido de manganês são respectivamente. Então, pessoal, você vai falar assim, nossa, mas isso aqui eu vou ter que montar a equação? Pois é. E aqui ele já te deu um toque. Está em solução aquosa ácida. Você tem que montar essa equação. Isso pode acontecer no vestibular? Pode. O pessoal faz de tudo, às vezes, para te prejudicar. Só que aqui, ó, eu montei a equação. Tá? O que que você fez aqui, Zé? Eu peguei aqui o permanganato. E aqui eu tenho o manganato, tá? E aqui eu tenho o dióxido de manganês. Então tá aí. Agora dá uma olhadinha o que está acontecendo aqui. Eu falo, nossa, Zé, que letra mais letra mais esquisita que você faz. Uma coisa que vocês não sabem, talvez o professor ele sofre um pouco. A gente escreve tanto em quadro. A gente acostuma tanto escrever em quadro, quando a gente vai escrever com a caneta em papel, fica um negócio meio desorganizado. Exceto alguns, como o Eric, por exemplo, que mantém todo o estilismo, de qualquer jeito. Mas eu, por exemplo, como eu quase escrevo pouco em papel, fica esse negócio meio esgarranchado aí, mas acho que está dando para enxergar, né? Então, olha só, aqui eu tenho. Ó, eu tenho aqui o famoso manganato, originando, como ele diz no enunciado, o permanganato e o dióxido de manganês. Aí ele quer que você faça esse balanceamento. Então, aparentemente, você bate o olho aqui e fala, ah, esse aqui é bobinho, né? Medíocre. É, teoricamente sim, mas nem tanto. Sabe por quê? Porque aqui você vai ter o agente oxidante ou agente redutor, que é o manganato. Aí você tem uma regra para isso, tá? Sempre quando você tem aqui, ó, o agente oxidante, o agente redutor, você tem que aplicar uma regrinha aqui na hora do balanceamento. E até na hora que eu não mencionei para vocês, ó. Aqui, ó, essa aqui é a equação que a gente chama de autorredox, tá? Toda vez que você tem uma situação de autorredox, só serão tomadas as espécies químicas do segundo membro, ou seja, do produto, tá? Ou seja, o cálculo do delta T será feito no produto que contém o átomo oxidado e que contém o produto, o átomo do produto reduzido. Ah, porque senão você ia falar assim, nossa, como é que eu vou saber o que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou jogar aqui na frente, se ele é oxidante redutor simultaneamente, eu vou jogar os dois coeficientes aqui? Não, você vai jogar os dois coeficientes no produto. Isso aqui é uma regrinha, tá? Então vamos descobrir aqui, ó.
Esse manganês, o NOX dele é mais 6. Ele está passando aqui para manganês com NOX mais 7. Então, ele está aumentando aqui 1, né, Zé? É, na oxidação aqui, você está tendo uma variação de 1 do NOX. Ah, e aqui na redução, Zé? Na redução, ele está passando de mais 6 para mais 4, tá vendo? Então, aqui, ó, ele está indo de mais 6 e está indo para mais 4. Então, mesmo que está sofrendo oxidação, ele está sofrendo redução também. Redução de quanto? De 2. Ah, eu vou pegar aqui, então, a oxidação e vou pegar aqui a redução. Exatamente. Então, na oxidação, o que aconteceu? Mais 3 para mais 7 foi mantido aqui, Zé, a atomicidade, que é 1, né? E aqui você teve a variação, o delta foi 1 e a atomicidade é 1. Beleza. Ah, e o que você vai fazer aqui na redução? A redução, mesma coisa, a atomicidade foi mantida, só que a variação foi de 6 para 4, foi de 2. Então, 2 vezes 1, 2. Aí você vai fazer o seguinte, você vai inverter da mesma forma, só que você vai jogar no produto agora. Então, ó, na oxidação, o que que acontece aqui, ó? Esse elemento aqui, ele perdeu o que, Zé? Ele perdeu um elétron. Ou melhor, na oxidação ele perdeu um elétron. Então, eu vou pegar aqui, ó, jogar esse coeficiente dele aqui, ó, 1 vezes 1 dá 1, eu vou jogar esse coeficiente dele para o elemento que sofreu aqui, ó, redução. Já está na forma reduzida, o elemento que perdeu o oxigênio, tá? Então, você faz invertido. Isso. E na redução aqui, ó, eu tenho uma variação de 2. Então, olha só, a redução, aí eu vou jogar para o elemento que sofreu oxidação, que ganhou oxigênio. Então, quem ganhou oxigênio aqui, que sofreu oxidação, foi esse elemento aqui, ó, que ganhou carga. A carga era menos 2 aqui, agora passou a ser menos 1. Então, ele ganhou carga. Aí eu jogo para ele invertido. Então, é fácil, ó. Nesse caso, quando você tem autorredox, então você usa a mesma coisa, coeficiente invertido, joga 2 para cá e joga 1 para cá. Aí, quando você faz isso, agora já ficou fácil, ó. Eu tenho 2 manganês aqui e tenho 1 manganês de cá. Então, aqui, ó, 2 manganês com 1 manganês, eu tenho que ter 3 manganês. Ah, então tem que ter 3 manganês agora, né, Zé? Tem 3 manganês. Só que aí dá um BO, né? Qual que é o BO? Vai faltar aqui, ó. Aqui eu tenho, ó, 12 oxigênios. Aqui eu tenho 8 oxigênios. E aqui eu tenho 2, 10. Faltam 2 oxigênios. Como é que eu resolvo esse BO? Coloco água de cá. Que é aquele exercício que nós fizemos lá no início da aula, que tem na apostila de vocês resolvido. Quando eu coloco a água de cá, eu passo a ter 2 oxigênios de cá. Aí dá os... O nosso amiguinho aqui, ó, 12 que eu tenho. Resolvi o problema quando eu coloco 2 águas do oxigênio. Só que quando eu jogo 2 águas para cá, eu jogo 4H+ também. E ele disse que você estava trabalhando no meio ácido. Então aqui, ó, 2 vezes 2, 4. Aqui eu tenho 4H+, que eu tenho que jogar para cá também. Aí sim, agora eu tenho uma equação total balanceada a partir da autorredox de um íon em outro íon e também em um óxido, tá? Então aqui você tem que prestar atenção nos detalhezinhos dessa equação. E a última aí, ó, pra gente terminar, aí você viria aqui, né? Aqui deu 3, 2 e 1. Aí você procura aqui, ó, 3, 2 e 1. Os coeficientes que auxiliam nesse balanceamento. Aí nós vamos ver aqui, ó, a respeito da equação iônica de oxirredução a seguir, não balanceada, são feitas as seguintes
afirmações. Aqui eu tenho o iodato, né? Aqui eu tenho o sulfito. Aqui eu tenho o iodo. Aqui eu tenho o sulfato. Aqui eu tenho o H+. E aqui eu tenho a água. Então, vamos lá. A soma dos números dos coeficientes inteiros possível para o balanceamento é 17. Vamos fazer o balanceamento dele aqui, ó. Olha só. Aqui eu tenho iodato. Aqui eu tenho iodo. Esse iodo aqui é zero. Bate o olho aqui, eu já sei que é zero. Aqui eu tenho 3 vezes menos 2. Vai dar menos 6. Aqui a soma tem que dar menos 1, que é o ânion, né? Qual o número somado com menos 6 para dar menos 1? Mais 5. Então, ele está indo de mais 5 a 0 aqui, Zé. Pois é, está indo de mais 5 a 0. Então, a variação dele aqui, houve uma redução de 5. Aqui, Zé, eu tenho o sulfito ácido, né? E esse sulfito ácido aqui, ó, ele está passando para sulfato. O que que está acontecendo aqui? Está tendo variação de NOx? Então, aqui eu estou vendo que o NOx está indo de mais 4 do enxofre, está indo para mais 6. Ah, Zé, está indo de mais 4 para mais 6. Então, o que está acontecendo? Está acontecendo uma oxidação. Qual que é a variação que eu tenho aqui? A variação aqui que eu tenho é de 2, né? De 4 para 6. Aí, o que que eu pego aqui, ó? Eu pego o sulfito, que está sofrendo aqui, o sulfito ácido, está sofrendo oxidação. O delta dele foi 2. Agora, olha só, o enxofre permanece com atomicidade 1. Então, 2 vezes 1 deu 2. Já o iodo, olha o que está acontecendo aqui com o iodo, da atomicidade maior aqui dele, aqui, ó, na redução. Então, ele está indo de 5 para 0. Então, houve uma variação de 5, só que a atomicidade do iodo aqui, ó, ela é 2. Então, tem que colocar 5 vezes 2. Então, deu 10, em cima está 5. Dá para simplificar? Dá. Então, 2 por 2 dá 1, 10 por 2 dá 5. Aí, o que que você faz? Multiplica invertido, né, Zé? O 5 do iodo vai para o HSO3 menos 1. Faltou o menos 1 que eu esqueci de colocar aqui, ó. HSO3 menos 1. Ou seja, o 5 do agente redutante, do agente oxidante, eu coloco aqui na frente do agente redutor. E o 1 do agente redutor, eu coloco na frente aqui do agente oxidante. Tá? Então, eu coloco aqui o 5. Aí, eu vou colocar aqui, ó, o 1 na frente do agente oxidante. Então, beleza. E agora, Zé? E agora que ficou fácil. Aqui você tem, ó, 2 iodo. Aqui eu tenho, ó, 1 iodo. Então, eu tenho que jogar aqui, ó, 2 vezes 1, 2. Eu jogo 2 para cá. E aqui, Zé? Aqui eu tenho 5. Então aqui também é fácil, ó. Eu joguei o 5 para cá, né? Então agora ficou fácil para eu terminar aqui o balanceamento. Tenho 5 enxofre de um lado de cá. Tem que jogar 5 enxofre para esse lado. Do lado de cá eu tenho 6. Com 15 eu tenho 21 oxigênios. Aqui eu tenho 5 vezes 4, 20. Aí falta aqui, ó, mais um oxigênio para dar 21. Aí eu tenho que prestar atenção aqui no 3, ó. Aí prestar atenção aqui, ó. O hidrogênio eu tenho 2. Lá de cá aqui eu tenho 5 hidrogênios. E aqui eu já tenho 2, jogo 3 para cá. Pronto. Tá feito aí o balanceamento. Sempre presta atenção num detalhe aqui, ó. Até agora a gente já tinha feito aqui compostos que tinha dois, entrava dois, saía dois. Agora, quando você tem compostos de diferentes atomicidades,
O menor coeficiente que você encontrar, você joga no composto de maior atomicidade. Tá? Não esqueçam disso. E aqui você tem essa equação aí meio gigante. Aqui, essa aqui mesmo? É. Você tem essa equação meio gigante aí, ó. E ele pede para você achar a soma dos coeficientes estequiométricos dos reagentes dessa equação química balanceada. Quanto que seria a soma? Então, basicamente, você tem essa equação aqui, ó. Então, Zé, tem alguma pegadinha aqui? Vamos lá. A princípio, não. O cromo está indo de mais 6 para mais 3. Beleza. O carbono está indo aqui, ó, de 0. Ah, aqui deu, ó, 6 vezes menos 2, menos 12. 12 vezes mais 1, mais 12. Então, 12 menos 12 já deu 0. Então, o carbono aqui, o NOX dele é 0 mesmo, viu? Está indo de 0 para mais 4. Então, o cromo, ele tem, então, aqui uma reação com 3, uma variação de 3, e na redução. E o carbono teve uma oxidação, uma variação de 4. Eu peguei aqui o composto, né? Que está sofrendo o processo de oxidação, aqui, delta X. Aí, o que você vai fazer aqui? Ó, variação 4. Aí, você tem que tomar cuidado aqui, ó. Que aqui eu tenho 6 carbonos. E aqui eu tenho 1 carbono. Então, a atomicidade maior dele são 6 mesmo. Então, 4 vezes 6 deu 24. No caso aqui do dicromato de potássio, o que está acontecendo com o dicromato de potássio aqui, ó? O cromo está indo de mais 6 para mais 3. Então, teve variação de 3, né, Zé? É, 3. Agora, a atomicidade aqui, ó, é 2 e 2. Então, mantém 2 a atomicidade. Então, 3 vezes 2 deu 6. 4 vezes 6, 24. 24 e 6 são divisíveis, fica a proporção de 4 para 1. Aí eu pego, então, o meu agente redutor, multiplico 4 pelo agente, tá? Que a gente chama de agente oxidante, pego 1, que é o agente oxidante, multiplico pelo agente redutor. Então, beleza. Então, joguei aqui 4 aqui e 1 aqui. Aí, no mais, aí você tem aqui, ó, 4 vezes 2, 8 potássio. Aqui eu vou ter que jogar 4 aqui para ficar com 8 potássio também. Se eu tenho aqui 4 vezes 2, 8 cromos, eu tenho que ter 8 cromos de cá também. 4 vezes 2, 8 cromos. Tá? Aí no mais aqui, você vai fazer o balanceamento agora de hidrogênio e do oxigênio por tentativa. E você vai chegar aí no valor aí referendado. Aí tem mais alguns aqui que eu fiz para vocês aí. Eu vou colocar isso aqui no grupo aí. Depois você tenta fazer, tá? Mas aqui tem a minha resolução também. Isso aqui vocês vão ter que treinar bastante com os outros exercícios aí que vocês têm aí, tá? Isso aqui, quanto mais treino, melhor você fica neles aí. Parando aqui para a gente almoçar, né? Porque. O negócio não tá fácil. Deixa eu só colocar aqui já. Porque senão depois eu acabo esquecendo de colocar para vocês aí. Vou colocar aqui no grupo já. Essa aula. Redução, balanceamento. Beleza.
Pessoal, coloca para mim presença aí no chat. Pessoal, tá cobrando muito aí o Vanderlei, Beth, tá cobrando muito essa questão de presença de vocês aí, não só de vocês, primeiro, segundo ano também. Eu sei que isso aí, eu já falei para eles, eu passo o relatório que eu tenho aqui quando a gente grava a aula, acaba gravando também esse papelzinho de relatório de cada aula, né? Mas não dá para a gente acompanhar se o aluno está assistindo a aula, se está dormindo. Isso é impossível, né? Se ele acorda para responder presença. Enquanto a gente não voltar no sistema presencial, óbvio que não vamos ficar limitados nesse quesito aí. Não tem como, né? Não tem como o professor saber. Mas pelo menos a presença fica aqui registrada, né? Não Ô Zé, adianta você muito, acha que tem né? chance de voltar logo? Olha, o Ivan não, o Vanderlei, agora há pouco eu conversei com ele, ele estava animado, estava achando que já segunda-feira podia voltar. Eu não sei, eu não vou fazer nenhuma precipitação de criar expectativa, porque, primeiro, depende daquilo que que o governador definia aí, porque tem um comentário, se é comentário, por causa do feriado na quarta-feira que vem, não nessa, na outra, dia 21, né? Estão achando que ele não vai sendo dia 18, pode ser que ele vai prolongar mais 2 dias, aí acaba que engolindo a semana, que vamos ver como é que vai ser, né? Mas de qualquer forma depende dele liberar e depende da prefeitura liberar. Agora, uma coisa é certa, a questão do dia 18 lá, parece que é a questão do toque de recolher lá, isso aí a partir do dia 18 está dispensado, não vai ter mais não. Então é um bom sinal, vamos ver, né? Vamos ver o que que vai virar aí. Mas eu acho que tem Entendi. chance. E outra coisa, a mudança da aula para terça começa hoje ou semana que Não, vem? não, só semana que vem. Hoje eu Ah, tá mantenho bom. mesmo sistema, tá? Aí a partir de semana que vem é provável que até o Vanderlei vai colocar para vocês aí uma notificação nesse sentido. Pelo menos até passar esse período, que é rápido também, essa revisão da Unifenas aí, tranquilo, Ah, passa não, isso. é quando passar a volta para segunda. Nossa, terça fica ruim demais para a gente, porque a gente tem prova, né? Não, não, então, pois é, aí a gente volta, é só passar essa revisão, a gente volta para a segunda, aí não tem a aula à noite, aí beleza. Certinho. Até mais então, Zé. Mas, pessoal, oi, pode falar, Bruno. Você falou mais cedo que parece que em São Paulo eles iriam começar a vacinar os professores e tal. Aí você falou de Alfenas, mas você falou que esperava que acontecesse ou vai começar mesmo? Então, aí assim, a prefeitura daqui, São Paulo começou a vacinar, era para começar a vacinar hoje, né, começaram a vacinar no sábado. Aí, no sábado, já estava vacinando os professores de São Paulo, acima de 47 anos. Agora, aqui, a prefeitura, ela lançou uma notificação que pretende vacinar os professores a partir do dia 11 de maio, a princípio. Essa é a notificação da prefeitura. Mas, assim, aqui em Alfenas, eu sempre fico um pé atrás com esse negócio de promessa, sabe? Eu até torço para que, claro, que até antes que se acontecesse, mas promessa, eu quero ver na vacina no braço, né? Se a vacina chegar no braço, beleza. Mas só no gogó, assim, eles falam. Mas a tendência é que haja uma vacinação, sim, os professores de acima de 47 anos primeiro, que haja essa vacinação aqui em Minas também. Só que para a prefeitura ter essa autonomia, precisa do governo estadual agir como o governo de São Paulo agiu, colocar os professores como prioridade na vacinação. Isso é pegar, isso é fácil de resolver. Você vê, São Paulo teve 350 mil doses, já resolve o problema de São Paulo. Não é muita vacina assim que vai prejudicar a campanha de vacinação. Então dá para fazer. Aqui em Alfenas, na cidade do sul de Minas, são poucas doses, então nada demais, né? Se eles consideram, por exemplo, educação física, profissional da área de biologia, que não é o meu caso, que eu sou engenheiro, dou aula de biologia, mas eu não entro, né? Mas profissional que é formado em biologia, se eles podem ser vacinados, a Lenise provavelmente já foi vacinada, ela e o marido já deve ter sido vacinado. Considera a área de saúde e vacina, por que não pode vacinar professor também, né? Talvez seja muito mais, assim, contundente em termos de área daquilo que a gente entende por serviços essenciais do que qualquer outro, né? Então, professor é um serviço essencial. O governo de São Paulo está corretíssimo e tem isso em mente e
E deve vacinar mesmo. Vamos ver se o Chico Bento aqui, se o Romeu Zema aqui, ele pede para vacinar também. Vamos torcer, né? Mas eu acho que isso aí, de qualquer forma, nós vamos resolver essa questão aí, Bruno, rápido também. Acho que vai. As aulas devem voltar, sim, porque a escola é essencial. Não tem jeito. Beleza, então? Então, a gente volta daqui a pouco, né? Continuando lá nossa aula lá de. Foi que ácidos nucleicos que eu parei na última, né? Vamos continuar ácidos nucleicos e de repente a gente vai começar já especiação. Até mais então, até daqui a pouco. Tchau, tchau. Tchau, Zé. Até mais. Obrigada. Falou, até mais. Falou. Falou. Tchau, Zé. Tchau, Isabel.